Salve aí, rapaziada. Falcão GFM 001 inicia mais um vídeo pro canal. Rapaziada, fala um negócio pra vocês aqui. Realizei meu sonho de criança, viu? Meu sonho de criança, eu não sabia que era tão simples assim, mas quando eu era pequeno, eu ficava brincando de pega-pega, esconde-esconde. Tinha uma tomada, tinha um carro. E os meninos tinham. É, o menino era novo, 15 anos, 16 anos, no carro Paranaíba ali, ó. E eu sempre tive vontade de ter um carro desse e nunca tive. E agora eu realizei meu sonho. Só porque, como todo mundo sabe que eu sou muito chato, eu tenho que reformar o carro todinho. E eu vou estar mostrando pra vocês aí. E aí no meio desse vídeo aqui, ontem eu levei o carro pra minha casa, eu trolei a doutora Lohane. Tá iniciando o vídeo aí, eu vou estar mostrando pra vocês aí. Se liga! Meu menino tá vindo. Ele. Chama! Aí, pessoal, então, espera transferir o carro agora pra nós tá levando o carro pra reformar. Ele é gostosinho. Gostosinho, sabe? Tem algumas coisinhas aí, tem que dar um banho de tinta nele. Tem alguns detalhezinhos. O carro. Esse carro é 93. Essa parte de baixo todinha aí, ó. Ele tem essência do patinete, é prata. É prata? Vou fazer o carrinho inteiro de lata. Já arranquei a maçaneta dele ontem. Vamos mostrar tudo. Tá aqui pra mostrar. Com o início e depois que nós arrumar, eles vão ver. É, o antes e depois. Olha a transformação. Olha o porta-malas dele abrindo. Ele é automático. Hã? Ele é automático. Tá, aqui tá uma peia aqui, uma sujeira, né? Aí, rodinha DL, ele é o Chevette DL 93, carrinho é bom de lata, não tem podre, pra vocês verem. Só reformar mesmo pra ficar. Agora vou mostrar um motor. Não motor, velho. Não. Esse motor aí não vai peneirar aí longe. Aí, vocês verem. Tem uns coisa de carro velho, né? O cara tem uma esbarradinha aqui. Tem uma esbarradinha aqui. Espetáculo de motor. É o quê? Um espetáculo. Oh, galera, vocês não estão entendendo, não. Zé Valéria, foi só vai ver aqui a continuação do vídeo aqui. Zé Valéria, cara, meu velho. Que esse carro tá pegando é fogo. Ah, eu postei foi no Instagram. Olha pra vocês, galera. Tá até sem a tampa do cobertor. Tá vazando óleo tudo. Estouro de automóvel. Olha lá, vocês aí, dá pra ver lá dentro do motor. Pra quem nunca viu o interior do motor de um Chevette, olha lá. Tá aí. Mas ele é gostosinho, tirando isso, ele é macio. É. Tá bom. Não. É gostosinho. Carro top. Só, assim, pelo ano desse você tá em doido. É difícil achar um desse jeito aqui pra você reformar. Você já pega reformado. Olha vocês aí o banco dele. Ô, oh, quer ver que sabe? Levanta aí. Agora dá um tapa no banco. Entendeu não, Zô? Vai a chave original. E só tem essa, viu? É, não é igual o ômega não. O ômega tem manual e chave reserva. E é de cacete. Vai cair a peça aí. Tem que tomar cuidado, Vinícius. Você tá desmanchando o carro também. Ele vem com esse trincadinho aqui no painel também, mandar reformar. Dá na chave desse, pro pessoal ver que espetáculo de pegada. Aí você vê, precisa nem pisar no celular. O painel liga todinho junto com o painel. Aí, ó. Olha digital, só a hora lá, ó. Ó, tá vendo? Que é isso? Ó. Pega que nem vem novembro. Que onda é essa, meu irmão? Eu tava limpinho, tava sujo agora. É isso aí, galerinha. Tá remexido, vai lá filmar. Ele é chifado? O cara também tá barulhando. Aí, aqui tem massa aqui, ó. O cara deve dar uma esbarrada aqui atrás dele aqui. Então, quando nós trocamos essa parte traseira aqui, ó. Deu certo não, sabe? Dá no talo dele só, dá na goela dele. Você não tá entendendo, não.
É isso aí, galerinha. Bora dar continuação no vídeo aí. Eu filmar pra vocês dentro do carro aí, o Gustavinho botando pegada nele. Ó, e tá tudo. É, não, mas você não viu aí de trás, não. Vou mostrar pra você, fica aí pra você ver. Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Calma! Ó, e é LED, ó. É, LED. E esse aqui, pessoal, tava falando pra vocês, é o Chevette DL, né? Já tem algumas diferenças dos outros, que é esse kit de rodinha. Os vidros de trás abrem um pouco pra trás, sim. Se tu pensar, tá bem conservado. Naturalmente, esse aqui não tem, ó. Então. Não, mas é porque esse aí é do DL, né? O Chevette é o DL. O volante do DL, tirar essa capa feia aí. É. Eu não sei tudo que é diferente, não. Sei que o banco é diferente, o cor de porta. Ele é mais. O banco é mais massa aí. O acabamento de lado, que vai que é mais. É mais coisa. Olha o tanque, o teto dele tá novinho. LED no teto. Olha a diferença aqui, ó. Essa aí tá só com 3 parafusos na roda. É isso aí, então. Ah, os farol funcionam. Ô, para lá, mas será que vibra junto com o carro? Bora dar o grau, galerinha. Tamo junto. Aí, galera. Vou pegar a Lohan. Sem ela ver. Das festas? Hoje você vai pagar, porque você vai pagar mais caro depois. Até pra comprar carrinho, você tem dinheiro pra passear comigo, não. E mais festa, você gasta o dinheiro lá, você quer ir pra umas festas, 8 mil reais a festa? 8 mil reais a festa. Só a festa? Pra mim, beber e comer. 8 mil reais a festa, você é louca? Quanto você pagou no carro? Não, meu carro não é atraso, mas eu comprei o carro, tá aí, ó. Aham, quanto você pagou no carro velho desse que fede gasolina, hein? É verdade. Fede gasolina. Quer dizer, às vezes não. Mas eu vi na ele, mas esse trezinho é bonitinho, sabe? Eu vou reformar ele, fica tranquilo. Ele é lindo, você vai gastar quanto nele? Porque... Vou gastar muito dinheiro. Pois é, porque nós vai pra pipa. Olha aí pra você ver. Um chapéuzinho. Vai ficar lindo, maravilhoso, igual o do Cirinho, pra você andar junto. Esse aqui é de rua, esse aqui pode andar. Entendeu? Inclusive eu já lavei ele, passei um pretinho, mas eu vou sair nele. Depois eu informar ele. Aqui é todinho, bonitinho, entendeu? Esse aqui é igual você, gasta, entendeu? Ah, não, exatamente. Tudo, meu amor. Você disse tudo. Só porque é o seguinte.
Porque ele merece mais que você. Aham, merece mais que eu. Tá? Você gostou? Não, né? Gostei. Gostou, né? Gostei, adorei. Aí mente. Não, gostei. Ah. Adorei. Esse aqui ainda vai rebaixar ele, coloca uns rodão. Entendeu? Pintar ele tudo junto, vai ficar bonitão. Sai na rua, a gente vai acabar de pau. Mas aí você vai pra não tem dinheiro. É só esse o problema, o carro é lindo. Não, pra ir pra festa, 8 mil reais. Só pra ir pra festa, mas passagem de avião, mais hotel. Você vai pagar os 8 mil. Ah, bom mesmo, que é só esses 8 mil, eu conheço já. Todo ano vai pra praia e gasta 30 conto. Como é que vai gastar 30 conto, senão vai vir todas as festas todos os dias? Agora eu vou andar de chevette. Chevette é filé. Entendeu? É, agora eu vou economizar, vou deixar de andar na loja de forma leda, né? De forma leda, tudo. Aí que gracinha! A garagem ficou até mais bonita agora. É verdade. E o meu carro vai ficar no tempo, não. Seu carro vai ficar lá. Meu carro não vai ficar no tempo, hein? Seu carro perdeu a vaga, filho. Acabou. Acabou, meu carro vai ficar no tempo, não. Se eu ficar lá, eu vou ficar. Não, depois você vai sair de manhã, você vai tirar esse aqui, o dia que sai mais cedo. É, mas meu carro, você dá um jeito, é que você vai pra frente. Pô, mas tá encostada lá, ué, essa geringonça. Pois é, meu carro, tem que caber os dois aqui, ó. Agora vai mandar de chevette. Ué, você vai sair só de chevette. Toda arrumada, fedendo a gasolina, como eu disse. Pô, mesmo. Ah, vê se tá fedendo aqui dentro. Nossa, tá demais, meu cheiro. Cheira aí. Tá arrumou onde, tipo assim? Tá. Você tá com alguma coisa? Não. Não, passa aí um pouco, foi de. Que até a gente botar nas roupas. É. Eu limpei só mais ou menos lá, mandei pra lavar já também. Pra lavar. Vai demorar uns dias pro cara arrumar o documento dele pra mim. Aí eu vou mandar pintar ele. E depois vou levar lá pra Goiânia pra fazer arrumar tudinho. Aí é mais viagem pra Goiânia. Aí é mais viagem pra Goiânia. Vou mudar pra Goiânia. Olha que trem. Não tem problema não, amor. Não tem problema. Pode carinho, pode arrumar, pode rebaixar, pode pôr cordão. Vai ficar uma gracinha. Só que a sua mulherzinha aqui, você vai levar pra passear também. Vai levar pra passear? Você é doido? Vai levar pra passear. Hã? Vai levar pra passear. Tem que arrumar a buzina também, que a buzina não tá funcionando. Não tem bem, os outros saem da frente. Eu acho bom que ontem você estava falando de um carro, hoje você está falando de um carro. Mas aqui que eu estou comprando outro. Você vai montar garagem de carro agora? Vou montar garagem de carro. O outro é de boyzinho, o outro é de sonzão, rebaixado, expressão lá. Pra ficar no lugar da pimentinha, sabe? Aí eu vou colocar aqui. O outro vai ficar aqui e o Chevette vai ficar aqui. Engraçado, meu carro vai ficar aqui. Agora o seu carro fica na rampa. Não, vai ficar, meu carro vai ficar na rampa. Vai? Vai mesmo. E acabou os espaços dos cachorros brincar. Os cachorros, né? Coloca eles ali em cima. Ó, desligar a luz aí em cima. Nossa, tá fedendo demais, Henrique. E fora os meus amigos de óleo, que não tá? Olha no chão onde você vê. Nossa. Tá vazando óleo pra tu quanto é lá, porque tá aí, porque tava aí, ó. Mudei pra cá. O que você acha desses cruzamentos aí? E a Valéria? A Valéria vai surtar. Hã? A Valéria vai surtar mais que eu. Qual desses cruzamentos? Não, vai surtar, que vai no gravador. Um pouco filé, essa, deixa eu ver. Agora é só reformar que vai ficar lindo, maravilhoso. Bora subir? Galera, então é isso aí, vou finalizar o vídeo. Passar daí no meio aí como é que foi a reação da doutora, né? Quis mostrar pra vocês aqui mesmo como é que tá a situação do carro. Vocês estão vendo o antes e o depois. Igual eu falei, isso aqui sempre foi meu sonho. Eu vou deixar o ômega pra cacete de evento. E esse aqui eu vou fazer um mar em rua, né? Vai acabar sendo preso, bonecão. Tá tudo errado, Johnny. Vou esperar transferir ele agora para nós levar para reformar. E vou estar levando ele para montar um motorzinho AP. Vamos turbinar ele.
Vai virar outro carrinho aí, depois eu vou mostrar pra vocês aí como é que vai estar. Tá. Vou estar tá filmando também os projetos, o que tá acontecendo. Eu descobri um novo método aqui, viado. Ah, um equívoco? Vem cá, pra você mostrar. Isso aqui... Esse é novo, hein? Eu tava achando estranho da partida aqui, eu falei, mas... Ó. Isso aí, então, galerinha, deixa seu like aí, curte, compartilha, deixa seu comentário pra nós aqui. O que vocês acharam desse novo projeto? É... A gente tá fazendo isso tudo também por causa de uma resenha, conteúdo pro canal aí. Pra mim, porque era o meu sonho, mas pra vocês também, pra vocês estarem acompanhando nós aí. Eu garanto que tem muita galerinha aqui que vai estar vendo esse vídeo do Chevette. E sempre teve vontade de ter Chevette, tem gente que tem. E pessoal que tiver aí também, chama lá no Instagram, conta. Ela diz que varota, só andando pra escavarota. Conta aí como é que foi, se você já fez algum projeto já de Chevette. Como que foi a sua reação? O que vocês acham que eu devo estar colocando aqui? Falou, galera. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Então, agradecido aí de carinho. Vou deixar aí o Gustavinho. Vai botar a pegada. Acelera, macho! E o KM dele é gostosinho. Não adianta querer botar, não vai. Ah, e esse carro era blocado. O cara tirou. Não aguentou não, dizer. Vamos blocar aí, já, né? Vai o pote aí, ó. Chama!